Opa! E aí, galera, tudo tranquilo por aí? Como é que vocês estão? Aqui é o Rick. Bora continuar nossa aventura aqui em Sekiro: Shadows Die Twice. Nós paramos exatamente neste ponto aqui, onde nós teremos que enfrentar o Genichiro. Então, galera, sem muita enrolação, bora só ver o que que a gente vai precisar aqui. Deixa eu equipar aqui já, deixar tudo no esquema. E bora começar essa batalha aqui, certo? Então partiu. Eu vou cortar o vídeo porque a gente já viu, né? E a gente já vai direto pro boss aqui. Tá aqui, ótimo. Já começamos bem então. Pera aí, deixa eu vir aqui para trás. Senão ele não vai deixar eu usar. Pronto, agora sim. Tá, agora sim. E isso aqui. E ótimo. Então vambora. Quando ele fizer esse combo, a gente só foge, saca? Porque nem compensa, galera. Deixa eu fugir aqui. Preciso recuperar minha postura. Ele recupera a postura muito rápido, cara. Não dá nem pra recuperar aqui. Bora. Ô, safado. Ele não tá deixando eu dar um ataque nele? Caramba. Bora. Fala sério, hein, Guiritiro. Toma. Então vamos fazer o seguinte, vamos ser agressivo aqui com ele. Só vamos. Ótimo. Partiu. Como assim, cara? A gente esquiva isso aqui dele? Bora. Bora lá. Eu não entendo isso, cara. Realmente eu não entendo. Olha pra isso. Ele vai atacar de novo. Vambora. Tomou. Eu vou deixar pra usar o confete divino na segunda transformação. Eu acredito que será melhor. Nossa, fala sério, cara. Morri de trouxa. Tá, vambora, vai. Vamos ser agressivo aqui com ele. Toma, toma, toma. Toma. E leva. Ótimo. Agora a gente já consegue reviver. E bora. Agora acho que é uma boa hora para usar o confete. Caramba, cara. Ele vai dar o especial lá. E a gente chega e volta. Ah, fala sério. Deixa eu fugir aqui para encher o sangue. Ele não vai deixar eu encher meu sangue aqui. Morri. Ótimo. Parabéns. Tá, eu preciso encher o sangue aqui. Se ele não, ele não vai ajudar. Bora. Usou. Ah, fala sério, hein? Puta boa chata. Olha isso. Ah, fala sério. Deixa eu tentar usar a gama divina aqui.
E vamos colocar a pastilha também. Cadê inventário? Usar. Ai, caramba. Cadê o confete? Vamos lá. Ai, fala sério. Bora. A gente não pode deixar ele dar esse salto aí. Senão, ele acaba atrapalhando. Vamos tentar não morrer agora. Tomou. E vaza. Ele já tá perdendo a postura dele. Tomou outra. E vaza. E tomou outra. E adeus. Agora o bicho pega. Bora lá. Migoto da Miko no Shinobi o oshii na aruji o kaeru tsumori wa nai ka zaregoto zaregoto da to. このアシナを守るためならば、どのような異端の力であれ、従えてみせる。巴の雷、見せてやろう。Louco demais, cara. É uma das boss battle que eu mais curto nesse jogo. Bom, vamos lá então. Aqui não tem segredo, galera. É o seguinte, é isso aqui, ó. Ai, caramba. Pulou. Bombinha Robert. Inclusive ele fica até mais fraco aqui, saca? Então dá pra gente. Ai, que vacilo. Ah, ele me agarrou ainda. Nossa, fala sério, hein, jogo. Deixa eu me afastar aqui. Deixa eu fazer umas paradas aqui, calma lá. Eu vou usar uma gama divina, porque será útil. Ele usou isso aqui, ó. Beleza. Agora, o que que a gente quer dessa batalha? A gente quer que ele jogue o raio na gente, certo? Então ele vai pular e a gente vai revidar. Certo. Ele vai dar o outro ataque. É só isso. A gente só tem que esperar ele dar o raio, certo? E não morrer, obviamente, né? Deixa ele dar aí. Caramba, cara, tá difícil. Aí, foi. Levou. Tomou. Vamos voltar aqui pra trás pra usar. Ah, ele não vai deixar. Ele não vai deixar usar a pastilha. Vai. Espero que ele deixe. Vamos lá então. Falta pouco agora. A gente só precisa que ele dê o raio. Não tem problema se ele matar aqui a gente. Olha lá, ele fez aquele sinal. Nossa, não foi. Nossa, cara. Eu vou tentar usar a pastilha de novo. Ai, fala sério esse boss, hein? Falta tão pouco pra matar ele agora. Ele vai começar com essas. Então toma. Certo, e vambora. Sai de perto. Espera ele dar o raio. Olha lá, ó. Pulou. Rebateu. Show! Adeus, Genichiro, meu queridão. Grande abraço aí pra você. Foi uma batalha bem chata. Mas. Infelizmente. Você vai pro saco. Beleza. Memória Genichiro, a memória da batalha de um oponente extraordinário que permanece na mente do lobo. Comungue com um ídolo escultor
e confronte memórias de batalha para aumentar permanentemente o ataque. Conforme dita o código, o lobo jurou vingança contra Genichiro Hashina. Ah! Ninjutsu da fumaça sangrenta. Bom, praticamente é o seguinte: esse jutsu aqui, ninjutsu, né? Ele faz a gente dar um ataque. Mas é um ataque mortal no inimigo, e isso faz com que espalhe uma névoa de sangue, segue todos que estiver ao redor, se tiver mais inimigos, e a gente consiga pegar todos, certo? Com um ataque furtivo. Técnica de ninjutsu. Aqui, ó. Foi o que eu disse no caso, né? Chegar por trás e dar o ataque mortal aqui, né? Bom, é isso aí. あなたが勝ったのですね。お主。争うつもりはありません、巫女の忍びを。源一郎殿、もしや落ち水を。アシナは。この国は俺のすべてだ。そのためなら俺は人間をやめよう。死人返りか。さらば。Da hora demais, cara. Parece um anime, velho. Muito louco, muito louco. É, agora o jogo vai se abrir pra gente. A gente vai sair daqui e vamos ter muito rolê pra fazer agora, galera. Muito rolê. Vamos falar aqui com a senhorita Emma primeiro? ようやく主の命を果たすことができました。礼を言います。お主は一体誰に仕えている？芦名一心。私は一心様に仕える薬師です。何故助けを命じられたのだ？一心様は流飲の力を望んではおられません。ゆえに九郎様を。芦名より逃がそうとした。はい。井戸底への文、あれもお主か？その通りです。ただ私の任はこれまで。あなたにはまず会うべきお方がいるはずです。九郎様は開花に。Perfeito. Já vamos lá falar com ele. Bora só comungar aqui com o ídolo, então. Vamos aprimorar atributos físicos. Ah, não, não é físico, não, é ataque, né? Vamos pegar a memória do Genichiro. Nosso poder foi melhorado. Quantos nós temos de... Ah, tá. Vamos comprar mais brasões espirituais. Não temos dinheiro. Também não tem problema. Bom, é isso aí. Bora lá descer. Tem mais alguma coisa para ela falar? あなたにはマクロス。Ah, tá. Ela só tá repetindo o diálogo. Tá. Então nós temos aqui mais um ídolo para comungar. Certo. Antes de eu falar com o Kuro, deixa eu ver aqui um negócio. Ótimo, o atalho já está ativado. Então a gente consegue seguir aqui adiante. Certo. Então, deixa eu dar uma olhadinha ali no escultor Cercanas de China. Beleza, o vendedor já veio para cá. Bora falar com ele おお、aqui. あの時の旦那じゃねえか。
アシナの城では世話になったな。俺はここでしばらく居候さ。仕入れたネタの整理も必要だからな。旦那になら飽きないもするぜ。どうだい？ Certo, vamos comprar. Então vamos ver o que ele tem. Opa, semente de cabaça. Perfeito. E temos mais bolsas, né? A semente está custando 2.000. E eu estou com... Ah, temos mais coisas aqui, ó. Uma anotação detalhada. Detalhando os paradeiros da espada curta Kodachi, conhecida como Sabimaru. Uma anotação descreve o templo de três andares. Deve ser adquirida para ser lida. Tá, isso daqui são armas que a gente pega, que na verdade a gente já pegou, né? Tá, então aqui eu tenho 1.500, aparentemente 1.800, então eu preciso de mais uns duzentinhos aí para comprar essa cabaça. Perdão, essa semente para cabaça, né? Então, ótimo. Temos o escultor aqui. E agora vai aparecer mais coisas novas pra gente. Vai acontecer uma parada nova lá na propriedade Hirata, certo? Então temos algumas coisas para fazer aqui. Então, primeiramente, antes de falar com o Kuro, eu quero dar uma averiguada. Se eu não me engano, eu acho que tem uma bolsa de dinheiro aqui embaixo, antes de entrar na briga com o antes de entrar na briga com o Lord Genichiro. Se não me engano, aqui pra baixo tinha uma bolsa de moedas em algum lugar aqui. Pera aí. Ali foi de onde a gente veio. Ah, ali, achei. Ótimo. Quanto que é? Ótimo, mais 100. Então agora eu só vou precisar de mais uma quantidadezinha, né? Tá, a gente já vai ali. Não dá pra vir por aqui. Bora subir, vamos lá conversar com o Kuro. E temos mais outra coisa pra fazer além de conversar com o Kuro. Temos um diálogo secreto ali pra gente conversar, ouvir, né? Vamos lá, deixa eu ver aqui atrás primeiro, que é o seguinte, a gente encosta aqui, bisbilhotar. E cara, é muito louco, um dos motivos pelo qual eu gosto muito do Genichiro é por conta que, tipo, ele não era um vilão por completo, saca? Ele só queria o bem de Ashina, né? Sem pensar em todos os meios e escrúpulos. Triste, infelizmente, né? Mas ele não queria o mal de Ashina. Tá, vamos falar com ele primeiro. Ué, ele tava ali e veio pra cá? Pera aí. Ah tá, ele já tava aqui na verdade. Bora falar aqui com ele então. お迎えに参上いたしました。我が主。うむ。よく来てくれた。参りましょう。アシナを脱さねばなりませぬ。狼よ。我が血は竜院は人を死なぬようにする。そなたもそうだな。はい。私はそなたを救いたかった。時を戻せたとて、きっと同じことをするだろう。 だがな、死なぬというのは淀みを生む不死の契りも落ち水も竜害も皆そうだ。人の人としての生き方をゆがめてしまう。私は竜院の不死が生む淀みの連鎖を断ち切りたい。狼よ、それを手伝ってはくれぬか。 Então aqui, ó, ajudar Kuro, obedecer ao código de ferro, proteger Kuro. Então, proteger Kuro, certo?
que eu acho que na verdade aqui não faz diferença. Mas eu vou colocar isso aqui e tem um motivo do porquê. Porque quando a gente coloca isso aqui, automaticamente na mansão, na propriedade Girata, o coruja. Bem, vocês vão でsaber. きます。巫女様をお守りすること、それが我が父より課せられし掟なれば。そなたは私を救うため、幾度死に、そして蘇ってくれた。二度か、三度か、あるいは数えきれぬほどなのÉ, eu か。acho que essa é a terceira opção aí.巫女様をお守りするためならば、幾度でも。そなたは不死の永劫の任に縛りたくはないのだ。狼よ、共に不死立ちをなしてくれ。ギョイ。ありがとう、狼よ。Beleza. Tem mais algum diálogo? 不死立ちについてだが、根拠のない話ではないのだ。狼よ、これを。Texto sobre o rompimento da imortalidade. Um livro de Kuro sobre a arte de romper a linhagem do dragão. Parece velho. A encadernação está aos fiapos. Estão faltando muitas páginas. Aqui está descrito o ritual do rompimento da imortalidade. Para além do palácio da nascente, encontre o santuário e absorva as lágrimas do dragão sagrado do reino divino. このアシナの城に残されていた古い記録だ。宣教の神なる竜の涙。ああ、その竜の涙というものがあれば、おそらく我が竜院を立つことができる。しかし、宣教とは一体。狼よ、そこにある香炉を見てくれ。とあるお方がお持ちだったものだ。Vamos lá então dar uma olhada. この香炉は。かつてこのアシナの城には、私とは別の流院の巫女が暮らされていたと聞く。巫女の名はタケル様。この香炉はその方にゆかりのものだ。そのお方は今は。亡くなられて久しいようだ。源の好機まといて戦況へ帰る、そう言い残されたとか。つまり源の好機、それが戦況に行き着く鍵ということ。おそらくは。狼よ、まずはそれを解き明かそう。 Certo. Vamos ver se tem mais algum diálogo. して、いかにして調べるか。この城にはタケル様が残された書物がある。戦況に帰る術を求め集められたものだろう。私はそちらを探ってみよう。戦況への行き方のみでなく、不死立ち、それ自体についても探っては。おお、ならば一心様だな。あのお方ならば何かご存知やもしれぬ。狼、こちらじゃ。Vamos acompanhar então. Tá. Será que ele vai gerar mais algum diálogo? Não. 一心様はこの天守の外、離れの櫓で静養されておいでだ。ただ、その離れは閉ざされている。少しお加減がな。入る術は。屋根上に夜鷹の衆が通う道がある。忍びが使う道だが、そなたならばたどれるのではないか。夜鷹の衆は目印に狼煙を使うとか。ああ、夜鷹の狼煙をたどれば一心様の離れまで行けるだろう。こちらの開き窓から屋根上に出られるぞ。Beleza. Essa aqui era toda a linha de diálogo. Então a gente vai abrir isso aqui agora.
Já é ali, ó, naquele prédio ali. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos conversar com a Emma mais uma vez. わが主はこの天守の外はですが一心様は少しお加減が優れません Ok, vamos repousar no ídolo. O garoto tá lá? Bora trocar uma ideia lá com o Lorde Ishin. Olha aí. Miko-sama no meio-nite. Oh! Ukagaitai koto ga. Sono mae ni saki ja. Hobi ni tottoke. Saquê rústico. Uma garrafa de saquê rústico e turvo, presenteada por Ishin. O saquê deve ser compartilhado. Esse saquê turvo é um dos favoritos de Ishin à China. Ele tem um sabor robusto e profundo. Por outro lado, dizem que embebeda as pessoas rápido demais e além da conta. Otimizu ni mirareta wanga mano Genichiro. Yoku are o tomete kureta. Rei o yuzo. Waga chichi no okite ni shitagatta made. Shinobi no okite ka. Naruhodo. Onushi Fukuro no segare ka. Ano kunitori ikusa de hirowareta warashi yo na. は巡ってここに至るか 人の絵にしてはつくづく面白いそうは思わぬかのVocê viuセque ele キ chamou ele de ロよSekiro, né? あなたしてそのお主が Ou 何をす seja, るお、だ Tengu de China é ele, né? Porque foi o Tengu de China que deu o nome para ele. Primeiro, da bebida. Ofereci o saquê rústico. これを、お主、わしのやった酒をわしに飲めというのか。気に入った。もらおう。やはりこれじゃ。時に、お主、源一郎はどうじゃった。どと刃を交えたのじゃろう。ただ強かった。そして異様な技を。ほう。巴の雷とは一体。それはのう、源一郎の死の技じゃ。なかなかに面白かったであろう。使徒は巴。あれほどの使い手はそうはおらぬ。まるで舞のようにあの女は戦う。あやつの瞳を覗いておると、皆そこに引き込まれるような心地がしたものよ。見惚れて切られそうになるなど、この一心、長く生きたが、あのひとたびのみじゃ。Certo, sobre o rompimento da巫女imortalidade. 様の目指す不死立ち、その鍵となるものを。不思議ならば、あるいは鍵となるやもしれん。不思議。尋常な術では死なぬ者すら殺す。それゆえにな。死なぬ者とは。虫付きとか言ったかのう。わしも見たことはないが。真の像を貫こうが、首を落とそうが、死なぬというぞ。まことであれば。
恐るべきことよな。そういった化け物すら殺す、それが不思議よ。Ok, sobre o rompimento, localização da lâmina mortal. Shigirio, Izukori. Senpouji ni aru to kiku. Tada, Shigiri wa nukenu to iu zo. Nukenu to wa. Tada so tsutawatte oru no yo. Daga ima ya ano tera wa mon o tozashite oru. Namakusa domo me お山にこもり何をしておるかは知らぬが、まともな道などつながっておらぬのよ。OK。行くか、赤炉。伏立ち。それもまた戦よ。そして戦では、関わる者の願いやら企てやらが渦を巻きおる。迷えばその渦に飲まれ戦に敗れる。そうじゃ、肝に銘じておくがいい、赤炉よ。迷えば敗れるぞ。Perfeito. Agora nós temos uma quest aqui. Na verdade, três quests, né?Pra gente romper a imortalidade e fazer os três finais do jogo, né? Será que é aqui? É aqui. Vamos falar lá com o Kuro então. Vocês vão ver que ele abriu lá, ó. Ler. Lobo, encontrei algo. Eu abri a biblioteca. Encontre-me lá, Kuro. Então temos algumas coisas pra fazer antes da gente vir aqui.一心様とも礼を言われた。源一郎殿を斬ったことよ。そうですか、源一郎殿。まさか落ちの檻を飲まれているとは。それは何だ。落ち水の中でも特に濃いものをそう呼びます。あなたもご覧になったでしょう。落ちの檻を口にした者は当然に死んでいるはずの斬撃に耐えるほど強靭な肉体に変貌する。あれはもともとは我が師道元が調べていたもの。調べた書も薬も焼いて捨てたと聞いていましたが、私の兄弟子たちの誰かが持ち出していたようですね。大方道順あたりか。九郎様のお考えについては聞いた。して共に伏立ちを果たそうと思う。そうですか。今までの助けかたじけない。まるで今生の別れのよう。私は主の命も果たしましたので、この城に残ります。いつでもお声掛けください。クス氏として助けとなりましょう。だ。一つ頼みがあります。なんだ。少し顔を見せてください。何。白いあざ。いや。ならば留飲を歩く。あ、sim。ああ、ブレをし。O que ela está falando aqui é sobre aquilo que eu falei na segunda gameplay, né?Sobre o cabelo branco dele e tal, né? Então vamos pegar aqui. Chave do templo forte. Bora abrir isso aqui. Depois do Genichiro ficamos só no diálogo mesmo, mas isso é importante para a história do jogo. Obrigado, Okami. Eu tenho um pouco... Bom, sim. E eu acho isso muito legal, porque a história do jogo é muito boa.Vamos falar com o Kuro. Hokori ga hidoi na. Modorimashite gozaimasu. Oh, modotta ka, Okami. Isshin-sama to wa aeta ka? Hai,
不思議ならば鍵になりうるやもしれぬ。そう仰せでした。不思議り。先方寺にある死なぬ者を斬る刀とか。なるほど。確かに流因の不死を断つことへも関係しておるやもしれぬな。ぎょい。私の方は源の後期の手がかりとなりそうな書物を漁っておいたぞ。どうやらタケル様が戦況に帰るため調べられていたものだ。見つけた手がかりについて話そう。手がかりと花だな。Oferecer a gota de cerejeira. Isso aqui a gente conseguiu com a senhorita Boboleta, certo? Vamos oferecer então. Miko-sama, こちら. Kore wa moshiya Sakura Shizuku ka? Sore wa Ryuin no Fushi no keiyaku ga narazaru toki Hikikai ni nokoru mono toyu. Takeru-sama ga nokosareta mono deshou ka?であろうな。狼よ、もし望むのならば、この桜しずくもまたそなたの力としよう。Vamos dar a gota. ありがたく。わかった。目を閉じてくれ。は。タケル様の留飲もまたそなたと共に生きるのだ。頂戴いたします。もう目を開けてよいぞ。Interessante que ficou escuro, né? Como se nós fôssemos o lobo e estivéssemos de fato cego. Poder da ressurreição adicional concedido. それはタケル様にいただいたもの。大事にしてくれ。ぎょい。Sobre a flor. Mazua, coreo. Bilhete sobre a flor aromática. Um bilhete de cura escrito por Takeru, antigo herdeiro da linhagem do dragão. Disse que parentes de Tomoe, uma vez, obtiveram a fragrância da nascente e chegaram ao palácio. Você pode encontrar uma pista onde as águas do rejuvenescimento convergem em um grande lago, uma flor tão branca e aromática. Takeru-sama ga nokosareta mono da. Senkyou ni kaeru tame, Minamoto no kouki nitsuite shirabete ita no daro. Kono ashina o tsuranuku, Minamoto yori nagare izuru mizu. Sono mizu ga koku tamatta basho de saku, shiroi hana nitsuite kakarete iru. Dou yara sore ga Minamoto no kou no hitotsu de aru yō da. Minamoto no mizu ga koku tamatta basho. Fukai keikoku nado de shou ka? Naruhodo. Naraba ochidani kamo shirenai. Ano tani ni wa Minamoto no mizu mo nagarekonde oru hazu. Sono ochidani wa izuko ni? Shiro no urate no hayashi o nuketa saki ni aru zo.林の奥にある白蛇のお社。言葉の通り、そこから落ちたところに落ち谷はある。まともな道はつながっておらぬが、そなたならば行けるであろう。行くか、狼よ。頼んだぞ。は。Perfeito. Bom, finalizamos a linha de diálogo aqui do jogo.Então, o que eu vou fazer? Vamos repousar. Será que ele vai continuar aqui? Deixa eu ver se ele fala mais alguma coisa. Não. Será que se eu vier aqui pra trás, a senhorita Emma fala alguma coisa? Eu acho que não, né? Deixa eu vir aqui atrás. Só pra ver. De fato, não.Bom, beleza, galera. Então, eu acho que esse vídeo ficou um pouco prolongado, mas... Poxa, a história tá muito boa, cara. Fala sério. Temos muita coisa pra fazer. Vamos lá pra...
Vamos lá pro templo. Ah, a gente pode ir pro templo dilapidado por aqui agora. A gente não precisa mais teletransportar. A gente para por ali, compra aquela semente de cabaça e dá continuidade na história. Até porque a continuidade será a partir daqui agora, certo? Cercanias de Ashina. Vamos repousar aqui então. Perfeito. É isso aí, galera. Espero que vocês estejam gostando. Me digam aí o que vocês estão achando da gameplay, certo? E a gente continua a partir daqui. Não esqueçam de comentar, compartilhar, deixem um like aí se vocês estiverem gostando também. E a gente se vê na próxima gameplay. Falou, galera. Grande abraço e até mais.